Então agora fique comigo até o final desse vídeo para você ver e conferir todos os detalhes dessa biblioteca. Você vai acompanhar agora um review completo que o Saulo da Sampoline, que foi uma parceria junto com ele, dessa biblioteca, ele vai explicar tudo passo a passo para você. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o Saulo Rocha aqui da Sample Online e hoje eu vou demonstrar para vocês a biblioteca Mari Jacinto Soundpack, a primeira biblioteca com os timbres personalizados da grande artista Mari Jacinto para Contact. Vamos conferir? Vocês podem observar que existe um recurso muito top aqui nessa biblioteca, que é o cutoff. É o filtro do timbre aqui do pad. Fechando o filtro, abrindo. Mixando os pads. Eu não posso deixar de mencionar que o piano também possui o seu filtro cutoff, que na verdade simula a abertura e fechamento da tampa de um piano acústico, deixando ele mais abafado ou mais brilhante. Top demais, né?
Aqui no preset de número 2, eu vou ter um piano Bosendorfer. E as cordas. Observe que quando eu toco mais forte, as cordas saem staccato. E quando eu toco suave, elas soam mais suaves. Somando com o Hammond, full drawbars, Tenho aqui um timbre de Hammond B3 muito top. E quando eu mexo aqui no modulation do meu teclado, controlador, observem isso. O timbre muda, tal como acontece no Hammond mesmo. Eu tenho o timbre Basic, com o modulation para baixo, e quando eu subo ele vem a rotação do Hammond, juntamente com o full drawbars. Olha só que incrível. Top demais, né? Esse Hammond aqui tá maravilhoso.
possui o recurso do Morph, que vira tipo um vento, olha só. Preset de número 5. Aqui eu vou ter um Rhodes com vibrato, olha isso. Aqui eu usei o vibrato 1. Ele tem uma frequência diferente do vibrato 2. Vamos colocar o 2 aqui para vocês verem. Observe que a ondulação dele é um pouco mais rápida, né? E o 3, a ondulação é bem mais rápida. Então são 3 níveis de vibrato diferentes. Sensacional.
preset de número 8 é o Jacintes. Esse eu acho que você conhece. Você já ouviu ele em algum lugar. Então aqui eu tenho o Murphy, aqui desse primeiro timbre, né, o Jacintes. O Murphy ele muda o timbre, né, é uma variação do mesmo timbre. E além disso eu tenho também o cutoff, né, fechando ou abrindo. Eu tenho aqui o Synth Pad. E temos também o Trance. É o Synth Trance. Então, mexendo aqui no Murphy, no cutoff, dá para fazer muita coisa legal. E por fim, eu tenho aqui os timbres de plucks. A hora que você colocar um fone, você adquirir isso aqui, colocar um fone, e você ver a pressão desses timbres, você vai ficar de boca aberta. Porque eu fiquei, quando chegou na minha mão, e assim que ele aprontou tudo e entregou para eu testar, eu fiquei de boca aberta. Então, eu sou chata, vocês vão ficar de boca aberta.